Tudo bom, meus amigos? Estamos em mais um vídeo. No vídeo de hoje, vou ensinar para vocês frases do ritmo swingueira, certo? Beleza? Vamos lá, então? Eles sejam dadas honra, glória. Eu dou glória ao Deus que me libertou. Morreu na cruz por me amar. Nas horas difíceis, sempre está comigo. Tudo para me ajudar. É um Deus fiel e não falha. Maravilhoso é o meu Senhor. A eles sejam dadas honra, glória e louvor. Então, dando aqui, certo? As notas que eu utilizei naquele vídeo anterior foi isso daqui. Só tocar aqui estralado, perto do captador aqui do braço. Nessa regulagem que eu passei no vídeo, não precisa nem fazer muita força. Então, toquei aqui, ó. Si, Sol, Ré, Sol. Entendeu? Si, Sol, Ré, Sol. Então você vai ficar fazendo isso. Si, Sol, Ré, Sol. Si, Sol, Ré, Sol. Entendeu? E depois, parar aqui no Sol, você vai tocar aqui. Você vai tocar Dó, Sol. Ré, Sol, Dó, Sol, Ré, Sol, Si, Sol, Ré, Sol, Si, Sol, Ré, Sol, Dó, Sol, Ré, Sol, Dó, Sol, Ré, Sol. É bem simples. Entendeu? Entendeu? E faço assim também. Assim, ó. Si, Sol, Ré, Sol, Sol, Si. Entendeu? Vamos de novo? Si, Sol, Ré, Sol, Sol, Si, Si, Sol, Dó. Depois aqui você vai pegar Dó, Lá, Ré, Lá, Lá, Ré, Ré, entendeu? E depois Lá, Si. Então, vou fazer bem lento. Ou assim. Entendeu? Sim. Aí você toca Dó diferente dessa vez. Dó, Lá, Fá sustenido. Entendeu? E Ré, Lá, Lá, Dó, Dó, Lá, Si. Então fica assim. Beleza? Depois eu venho aqui, ó. Sol, Fá sustenido. Glória ao Rei da Glória. Então, tocar aqui, ó. Si. Si duas vezes. Si, Si. E aqui você vai fazer. É bem fácil. Si, Si, hammer-on entre o Ré, Mi, Sol. Si, Si, hammer-on entre o Ré, Mi, Sol. Então, fica assim. Entendeu? Aqui é só uma batida. Entendeu? Então. E depois você vai fazer
o Dó. Mas vai continuar pegando o Ré, Mi, Sol. Então fica assim. Depois você pegar o Rézão aqui. Ré, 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 Ré. Aí depois você pegar aqui. Sol, Sol, Ré, Mi, Ré. Depois Fá sustenido. Ré, Ré, Mi, Ré. Entendeu? Tá. Sol, Ré, Ré, Mi, Ré. Depois Fá sustenido. Ré, Ré, Mi, Ré. Entendeu? De novo. Ou. Entendeu? Depois você vai tocar aqui. Sol, Ré, Mi, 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 Ré, Mi, Lá. Depois Ré, Mi, Lá, Sol. Você pode dar dois toques duplos aqui no Ré, tipo no Mi. Sol, Ré, Mi, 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 Mi. Você vai tipo rufar. Você vai tocar um Mi e dois Ré. Entendeu? Mi, Ré, Ré. Então, Sol. Sol. Sol, Ré, Mi, Mi. Depois Mi, Ré, Ré. Duas vezes. Mi, Lá. Ré, Mi, Ré, Mi, Lá, Sol. Entendeu? Beleza, pessoal? Muito feliz aí, acabando o ano. Para alguns esse ano foi bom, foi maravilhoso. Para outros não foi assim tão legal. Mas o importante é você começar com o pé direito, com planos, beleza? Já começa o ano com planos. E sempre com Jesus Cristo à frente, beleza? Ele tem me ajudado muito, Deus. É bom você estar pegado em Deus. Eu sou cristão, sempre estou buscando mais de Deus para começar o ano com o pé direito, beleza, galera? Dificuldade todos nós passamos, eu passei muita dificuldade quando eu comecei a tocar contrabaixo, um dia eu vou falar mais sobre a história, e superei muito, muito, certo? Como falta de recurso, falta de para onde você vai estudar, não tinha professores, foi uma luta para mim conseguir fazer técnico e música, depois faculdade, música, certo? E vocês vão conseguir, beleza? Nunca desanime, isso daí.